respeito dos deputados, quando o senhor falou que quanto mais deputado, mais representante em Cachoeirinha, eu vou torcer que nesta política agora a coisa seja diferente. E vou torcer que as suas palavras sejam concretizadas. Porque até então, para mim, quanto mais deputado aqui, mais enganação. Até hoje foi dessa maneira. Promessas e promessas e vamos ver. E os votos foram. Tem dois tipos. Tem os que já foram votados e nada fizeram. E aqueles que estão chegando e estão dizendo que vão fazer. Então eu espero que nessa agora, os políticos que sejam votados aqui tenham realmente este compromisso com Cachoeirinha. Um compromisso de receber o voto e fazer por onde merecer o voto. Toda regra tem exceção. E aqui não é o momento, e aqui não é um palanque político, e a gente não vai entrar no mérito, porque a população sabe, realmente, os que são votados, o que for votado, os que fizeram e os que só prometeram. Então, torço que esta eleição seja diferente. Prometer e cumprir, com certeza. Assumir aquele compromisso e dar conta daquele compromisso, com certeza, certo? A gente tem a credibilidade da população. Então, é o meu desejo, é a minha vontade, que independente de cores partidárias, os políticos que nessa eleição foram votados em Cachoeirinha, a grande maioria faça a diferença. Prometer, todos prometem. Isso é de praxe. Eu quero ver cumprir. E espero que seja cumprido suas promessas. Com certeza, se todos que passaram por aqui se comprometerem de estar ajudando a Cachoeirinha, com certeza teremos uma Cachoeirinha bem melhor, como se foi dito. Muito já foi feito, mas muito mais precisa ser feito. E aí se conta com quem? Com a ajuda dos governantes, que tenha essa consciência. Então, fica aqui registrado esse apelo, que cada um tenha essa consciência e que faça valer o voto recebido.